Salve, Cowboys! Beleza? Lord Brian de volta aqui com Red Dead Redemption 2, dando sequência à história do jogo, jogando aqui com Arthur Morgan. Então já deixa aí o seu like, senão eu vou fazer vocês pararem aqui, olha aqui, ó, aqui, ó. Aí vai ser, quem não dá like, vou trazer pra cá, hein? Vou mandar o Arthur Morgan atrás de vocês. Então, galera, vamos dar sequência à história do jogo. No episódio passado, a gente fez aí uma missão aí do modo história com o Dutch e o Azeia. Acabamos, sem querer, encontrando aí o xerife da cidade de Rhodes. Conhecemos ele e fizemos até um favor para ele. Uma estratégia aí que o Dutch está usando para se aproximar do xerife da cidade, conhecer melhor a região e de repente pintar umas oportunidades. No episódio de hoje, galera, eu vou fazer uma missão que eu já tô meio que adiando há muito tempo, que ela nem fica nessa região aqui, ó. Vocês vão deixar ver que eu deixei para trás uma missãozinha aqui, ó. Essa letra Mzinha aqui de Micah Bell, isso mesmo, Micah Bell, o famigerado Micah Bell. Para quem já conhece a história, não precisa nem de apresentação. Ele é um dos personagens mais importantes e eu não vou falar muita coisa sobre ele, eu só vou falar que ele é o mau caráter da gangue, galera. Porque isso a gente já descobre logo no primeiro episódio. Então, quem presta atenção na história, logo de cara já percebe que o Micah Bell é um problema e é um mau caráter. Tá mais pra um psicopata. E ele, galera, está lá pra aquela região de Strawberry. Eu vou relembrar vocês aí, refrescar a memória de quem não lembra. Ele ficou sumido, ele e o Lenny, por um tempo. Eles ficaram uns dias sumidos, todo mundo preocupado com os dois. E aí o Lenny conseguiu voltar pro acampamento dizendo que o Micah tinha sido preso, estava preso aqui na cidade de Strawberry. O Arthur Morgan veio até aqui libertar o Micah Bell. Foi uma ação bem violenta, teve muito tiroteio, muita morte na cidade e eles conseguiram fugir da cidade. Mas o Micah falou que não ia voltar para o acampamento porque o Dutch deveria estar chateado com ele, que ele ia dar um tempo por lá. Então ele ainda está por lá, galera, ele não voltou ainda para o acampamento. Tem uma missão para fazer com ele, nós vamos fazer ela hoje para dar sequência à história. E também eu vou trocar de cavalo aí, porque eu abri votação e quem ganhou dessa vez foi o Johnny. Johnny ganhou aí com mais de 65% dos votos. Então no episódio de hoje o Conan vai ganhar folga, vai ganhar uma folguinha. E o Johnny, galera, é quem vai assumir aí o protagonismo, hein? Então eu vou trocar de cavalo lá no acampamento, porque lá agora eu tenho como fazer isso. Como tá anoitecendo, eu vou dormir no acampamento e a gente vai partir aí para fazer a missão do Micah Bell, galera. É uma missão que promete ser violenta. Tudo que envolve o Micah Bell é meio violento. Então, vamos lá. Olha a lua ali, galera. Lua. Deixa eu ver se aqui dá para trocar de cavalo. Não. E aqui? Amarrar cavalo. Vamos amarrar ele aqui junto da lua. Não, ele vai amarrar aqui. Olha, o Javier é que tá na guarda hoje, hein, galera. Tá ali ele na guarda. Acho que ele acabou de assumir o posto aí. Tá indo lá montar guarda. Vamos ver aqui, galera. Tirar sela, conduzir, afagar. Ué, onde é que tá o negócio de palanque? Tá aqui. Trocar de cavalo. Vamos pegar aí o Johnny. Então tá aí, galera, o Johnny venceu e é o Johnny que tá aqui já, com a sela Trilha da Pantera, ficou bonita nele, gostei. Então hoje é o dia do Johnny, que é um Tennessee Walker. Vamos dormir, vamos acordar e aí a gente parte, galera. Vamos ver a cara aqui do Arthur Morgan. Ainda não tá feio, tá bacana. Tá ali a barraquinha dele, ó, lugar bonito de frente pro rio. Dormir aí que o Arthur Morgan rala muito. Ele merece aí uns descansos.
Então vamos dormir até de manhã, galera. São 10 horas de sono aí que ele vai ter. Bastante, hein? Vai conseguir descansar bem. Boa noite aí pra vocês. Até amanhã. Bom dia, galera. Arthur Morgan aqui, acabou de acordar. Olha a Susan ali olhando o rio. Oséia tá na beira do rio. Algumas mulheres ainda de camisola. Esse aqui parece que bebeu. Olha aí, vamos cumprimentar aqui o Kieran. Like your new home? I won't miss that other place, that's for sure. Keep your nose clean. Olha aí o tio, cara. You awake? What? Então tá bom. Só vim te encher o saco mesmo, tio. Então, galera, não há tempo a perder. Olha o Lenny. O Lenny é um garoto aí que o Arthur Morgan gosta dele. Ele gosta dele. Eles são amigos. E olha quem tá na guarda hoje, galera. É a Karen. Tá aí, a Karen tá na guarda. Então, vamos pegar aqui o nosso Johnny. Bom e velho Johnny. Lembrando aí, galera, que o Johnny é o cavalo clássico. É o cavalo que o jogo fez ser do Arthur Morgan. Se existe um cavalo no jogo que é o cavalo do Arthur Morgan, é o Johnny, porque ele é o cavalo que obrigatoriamente todo mundo que joga esse jogo vai pegar o Johnny logo na primeira missão. Então, todo mundo em algum momento vai ter o Johnny. Depois você pode até trocar. Mas o jogo colocou o Johnny aí no caminho do Arthur Morgan. Então, vamos dizer assim que ele é o cavalo oficial do Arthur Morgan. Até você, de repente, mudar de ideia e querer colocar outro. Vamos marcar aqui, então, o lugar onde está o Mike Abel. E vamos para lá, galera. É longe. Uma outra curiosidade, galera, é que, na verdade, o Johnny pertencia à senhorita Sadie Adler, né? Que ela está até lá no acampamento com a gente. Ele ficava lá na fazendinha dela. Olha aí, galera, tá tendo coisa aí. Ih, confusão aí. Ixi! Uma execução. Não vou me meter nisso. Nós temos aqui dois cavalos. Opa! Não. Vem cá, vamos ver o seu alforje aí. Calminha aí. Vou soltar ele. Ah, não, ele fugiu? Vamos ver se eu consigo, galera. É, galera, tá nervoso. Nem vale a pena o esforço. Eu também não posso correr o risco de vincular ele sem querer, porque às vezes você vincula muito rápido. Que aí eu perco a lua, então de jeito nenhum, né? Agora esse aqui, ó, tá tranquilo, tá calmo. Então acho que dá pra arriscar com esse. Vamos afagar ele? Pronto, agora vasculhar o forge, galera. Deixou, hein? Um dólar. Só isso. E ele é um Kentucky Saddler. Vamos do lado de cá. Ô, oh, bom dia. Não! Ai, bom dia, uma ova. Olha como é que o dia começa já pro Arthur Morgan. Então vamos embora. Esses cavalos, eles têm isso, galera. Às vezes eles deixam você pegar de um lado, mas do outro é aquele coice doído. Vamos em frente. Que isso? Tem um cavalo morto aqui no caminho. Nossa, galera. A mulher vai pedir carona. E quer ver que ela vai me pedir carona lá pra casa do carvalho? Vamos vasculhar esse alforje aqui rapidinho antes que ela veja. Ela não tá olhando. Cavalo bonito, hein, galera?
Parece a lua, mas é outra raça. E o que que tinha nesse alforge? Nada. Então, galera, vamos pegar aqui o Johnny. Se eu não me engano, galera, essa mulher aí, ela vai pedir carona pro Rancho Emerald. E aí ela vai falar do dono do rancho. Então, vale a pena prestar atenção. Tá, vamos dar, galera, e vamos ouvir a história dela, que é sempre curiosidade do jogo. Vamos aceitar, então. Yeah, sure. Hop on. Oh, thank you, sir. Thank you. Ou será que ela é de Valentine? Vamos ver. You know Emerald Ranch? Tá aí, é o do Rancho Emerald, galera. Então vamos deixar ela lá no Rancho Emerald, ela trabalha lá. E é agora, galera, que ela vai falar sobre o dono do rancho, sobre a filha dele. Então prestem atenção aí, eu não vou ler, eu só vou ficar prestando atenção. I raised that horse, you know. Raised it since it was just a foal. Olha aí. Losing a horse is hard. Sorry to hear that. Yeah. That horse did right by me. Better than my husband, truth be told. That fool always complaining, but does he do something about it? Man barely lifts his hand to wave the flies away, aside from to lift a drink, of course. Marriage for me has been nothing but trouble. But Biscuit, he was a fine animal. Nome dele era Biscoito. Smart, brave. Didn't take no guff, not from no one. Tá, ainda vou ter um cachorro, um cavalo chamado de Biscoito aqui no jogo, hein? I was riding up near the Dakota and had stopped by a nice warm patch. Must have dozed off, but I wake up and find some nasty piece of work pointing a rusty shotgun straight at me. Well, he gets wheezing on and I must have made some sort of noise because the next thing I know, Biscuit had nipped his ear clean off. Kicked his hide too as he was hollering away. Didn't think a man could run so fast. Oh yeah. Olha aí, o Biscoito salvou a vida dela, salvou ela de um assalto. I tell the husband, what does he do? Should have never gone over there, honey, he says. Gee, thanks. O marido dela é um banana. So, you live at Emerald Ranch then? Agora. For the time being, I was looking for work. They was looking for some help with the gardens. If I waited any longer for my husband to put food on the table, I'd have died of starvation. I'll be moving on soon, though. Emerald Ranch. Olha aí. Lugar estranho. How so? The owner's a mean bastard. Olha aí, galera. Strange too. Delights in bullying folk. There's a daughter, but she Olha never aí. Leaves the house. Ó. You can see her in the window sometimes. Tá aí, já deu a dica que dá pra ver a menina na janela. Leave it alone. Found an old saloon there. All shut down now, but I went in to have a look and there's bullet holes. A gente já viu isso, galera. Eu já mostrei isso aqui em vídeo, hein? There, but I couldn't figure it. Just an uncomfortable feeling to the place. Either way, it's time I left, especially now I lost that poor horse. I'll collect my belongings and be on my way. Back home? I guess. I bet my husband's right where I left him, bottle in hand. Então tá aí, galera, foi contado aí a historinha do Rancho Emerald aí, exatamente o que eu tinha dito pra vocês. O dono é um canalha, intimida todo mundo tem medo dele, existe uma coisa muito estranha, tem uma menina presa dentro da casa, e ela falou do salão com marcas de bala e tudo mais, a gente já mostrou isso aqui no vídeo. Então, é o mistério do Rancho Emerald, galera. Vamos deixar a moça aqui. O dono mora aí, ó. Ele normalmente fica ali na porta da casa. Here we go. E nós já roubamos muito esse rancho aqui, hein? Já roubamos muitos animais aqui. Please take this as my way of thanking you. Essa pequinha, hein? Já foi botando na minha cintura aí, né? Tá aí um anel com emblema de prata. Eu ganhei honra. Que droga! Volta aqui, mulher. Deixa eu te bater pra perder honra. Então vambora, galera. Uou, uou. Então, vamos lá, hein. Difícil ficar desonrado. A gente acaba fazendo uma boa ação aqui, uma boa ação ali.
Pra ficar desonrado, você tem que ser um monstro mesmo. Tem que sair atirando em todo mundo. Bom, galera, essa região que a gente vai lá com o Micah é fria, então vamos pegar um traje aí que tenha a ver, né? O rufião, como é que é o rufião? Não. Rufião não. Rufião, rebelde, perseguidor. Perseguidor pode ser, hein? Vamos lá então de perseguidor hoje. Combinou com o Johnny. Esse aqui é um estado que nós somos procurados e muito, muito procurado. Estado de Elizabeth do Oeste. E olha aí, galera. Parece que o Micah tá escondido aqui, ó. Bem escondido, hein? Vamos lembrar esse momento aí, galera. Olha onde é que o Micah tá vivendo. Vamos. Vou trazer aí o Johnny. E olha ali o cavalo do canalha ali, ó. Aquele cavalo é lindo. E olha aí o canalha. E vamos aí. Hey, Arthur. Good to see you. Why? You want rescuing again, dear? Barrigudo. I got a plan to make it up to you. Oh, a plan like the Blackwater Ferry job, or like you going off scouting and ending up in jail? Dutch said you was a big shadow cast by a tiny tree. I don't even know what that means. I thought you was a tough boy. Not one of those gentlemen trying to protect his riding clothes. Well, I just know whenever things get real, you turn yellow, lose your head. Yellow? Well, seems that way. So I guess you won't be riding with me to rob the banking coach comes about this time in the Strawberry. I heard one of the O'Driscoll boys yapping about it while I was inside. You and me? Do a robbery? That's what I said, didn't I? After you. Então, galera, roubo aí com essa dupla, hein? Arthur Morgan e Micah Bell fazendo roubo juntos. Vamos lá. What are you doing anyway, camping out here like some crazy hermit? Can't exactly stay in town now, can I? Like I told you, I ain't going back to Dutch without a peace offering. So what's the deal with this coach? What do you mean? Comes through about this time every day, like I said, the end. I mean, how many men, guns, riders? Nothing serious. It'll be fine. I heard the bank's been hiring every trigger man they can get of late. The meaner, the better. You worry too much. Forgive me if I ain't wholly faithful. Galera, vamos dar uma olhadinha aqui nas armas. Olha aí, essa aqui, carabina de repetição, nem vou usar. Pera aí. Lancaster de repetição, tá boa. Deixa eu ver o que mais aqui. Carabina, rifle Springfield. Não sei se eu vou usar isso. Vou pegar aqui a escopeta, galera. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar o rifle Rolling Block e os revólveres, tá bom. Something an old Driscoll told you when you was half drunk in a jail cell. He kept yapping about it, saying how they've been hitting it on the regular. That's a good lead in my book. Damn, old Driscolls are everywhere now. Bastards got a hold of most of Big Valley. Heard they took over some big ranch north of here. Olha aí, galera, dando localização aí da sede deles. Sede dos O'Driscolls. Eles estão morando num rancho. What loose ends? Nothing that needs to concern you. I always pay my share. It concerns me when you put us in danger and we don't realize till it's too late. Like that move you pulled in Strawberry, making me kill half the town just for your precious guns. Precious they are. You need to roll a little looser, Morgan. Looser?
I seen you come full undone more than once, and you only been running with us a few months. Are we gonna rob this coach or bicker about it? What's done is done. Guess we're robbing it. Then let's do it. Olha, ali embaixo é um rio chamado Little Creek River. All right, this is the spot. Chegamos. Hold up on this ridge. They should be here in a little bit. Hold tight. Which way will they be coming in? Should be from over there. We need to hit them fast before they get into town. Just don't lose your head this time. Of course, tough guy. They should be here any minute. Vamos ver se eles vêm mesmo. Here they are. Right on time. Get covered up. Então é isso. Então vambora, galera. Vai ter ação, hein? Eu já vou pegar aqui, ó. Daqui já vou ver se eu acerto. Cara, a cadência de tiro desse é horrível. Já foi. Vamos lá, vamos trocar de arma. Vamos lá. Agora sim, uma cadência decente. Caramba! Carrega, carrega. Foi, pegou. Foi, também pegou. Paramos tudo. Já tô com a máscara aí, galera. Olha aí, 4 cavalos puxando essa carroça aí blindada, hein, galera. Vamos lá, vamos subir aqui. Então vamos lá. Olha aí, chamou o cavalo dele Baylock. É um nome muito da hora, galera. Aliás, o cavalo do Micah é da hora. E é um Missouri Fox Trotter, é um super cavalo. Licking butter off a knife. Something like that. You don't want to just break it open here and be done with it? Could be more than we can carry. And there might be a second crew of riders tailing. All right, then. Not to mention, we ride back in with a big take and a new wagon to boot. Dutch can't say we ain't pulling our weight no more, can he? I ain't sure I trust this new act of yours one bit. Listen, I know we got off on the wrong foot, but I got no beef with you. I reckon we're a lot alike, you and me. Hold up. Ih, galera, olha ali na frente. Emboscada. Nossa, explodiu ali dinamite. Os cavalos fugiram. A carroça ficou virada. E galera. Vamos ver se o Mike é bom de tiro, hein? Esse é o momento dele mostrar o serviço dele aí. Então vamos lá.
não tá pegando, tá pegando na pedra. Na barriga. Dá uma olhada aí, galera. O negócio tá ficando feio. São os Old Driscolls vindo pra cima, porque esse roubo era a ideia dele. Vamos tomar aqui um reforçozinho, galera. Apagando aí os Old Driscolls da face da terra. Essa é a gangue que o Kieran fazia parte, galera. Eita, olha ali. Vamos deixar o Micah se ferrar um pouquinho. Fugiram, mano. Tiroteio aqui no meio do rio, hein? Why is it every job I do with you ends in a pile of dead? Tá aí o que ele disse, faz todo sentido, galera. Tudo que ele faz com o Micah termina com uma carnificina. Let's strip this coach then. It clearly ain't going nowhere now. You know, we should really pick up a lock breaker one of these days. Save ourselves some bullets. Yeah, because saving bullets is such a concern of yours. Let's take what we can and get the hell out of here. That lock, that should do it. Acho que abriu. Acho que abriu, hein? Come on, let's see if all this was abriu. All I see is you, me, a river full of dead O'Driscolls, and a lockbox. I'd say we're golden here, Morgan. Look at that. Dinheiro. What's the cut here? Cash. Good. Make sure the gang gets its piece. Yeah, yeah. Like I said, big shadow, tiny tree. And like I said, that still don't mean nothing. Get out of here. You'll see Dutch. Make sure you ain't followed. I know, boss. I know. It's been fun. Então tá aí, rabugento Arthur Morgan aí. Ficou com 300 pra ele, 600 pra gangue. Quem é o dedo duro aí já? Não. Sem dedo duro. Peraí, cadê, cara? Eu tava olhando pro cara, mano. Aí já era, né? Aí já perdi o dedo duro, já vai me dedurar. Ô, Micah, pelo menos mata esse cara aí pra mim, pô. Tá do teu lado, cara. Aí já denunciou. Que é isso, cara? Tem uma delegacia de polícia ali, debaixo daquela árvore. Isso aí é uma coisa que eu não engulo nesse jogo, galera. A velocidade com que as denúncias são feitas aqui no meio do nada, né? Que a gente tá no meio do nada. Então... vamos fugir daqui, que a polícia agora vai chegar. Já saí da área vermelha, olha aí. E é isso, galera. Missão do jogo, mais uma. Dessa vez foi com o Micah Bell. Um assalto a uma carruagem aí, transportando dinheiro. E depois do assalto, a gente tentaram roubar da gente. Os Old Driscolls tentaram tomar da gente aí. Todo esse dinheiro que a gente conseguiu. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem aí o like. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Ative o sininho ou veja se ele está ativo, porque às vezes ele não está mais. E até a próxima. Um grande abraço. Que isso, cara? Vocês viram isso? Valeu!